A comunidade atua informação nem a foi participa e atividade de sensibilização com a prevenção surto COVID-19 no dengue. Nebe realiza o se equipa Centro Saúde Comoro, sexta semana ne, e aldeia 30 de agosto. Zuvial da Costa Ranzel, no dar comunidade e aldeia refere a tete, o problema falta bem mochne, exige em roto tem que ta ossan hamuto só saber, o de hatan ba necessidade lorloron. Se a minha haré, me leu ba ia. Aldeia 30 de comunidade aldeia 30 de agosto importante liu conaba fatem ato halo prevenção ba ia COVID-19 ou cona nomos ba de air de dengue nyane ita precisa liu tau atenção liu ba ia be a di comunidade de liu ia aldeia 30 de agosto ini preocupação mok be ne sekare kita la ia prevenção de diagne karik be la ia ita label halo prevenção Bule kona ba prevenção, ita hatene dia angkat teng ser on informasaun na be hatone dia angkat teng ser fasil liman. Ma be nari dadi, iha amina bairo ida ne, gang ida nene, BTN, samana ida kalbes be mai lamai total. Mai mas kalbes nani sam beturu kuang ida, ne lahetang. Ne be on sama kita tu bela halo prevenção ba ida ne, ne be ida kestaun ida hatau ba guvernu, sekari Atu kulia kono ba prevenção ne tem ser komuniden mo se hetan be na be suficiente para ne bel uja. Selai hanesa ne bebek o insa ita kulia kono ba prevenção. Se fi aldeia 30 de agosto, Antônio da Costa explica problema ne ni hatu ona ba parte competente, ma beto agora se dá iha resposta. Durante a mi encontro importante li de ne me kami ato balete. Bebeto agora, boto toto se farado, komunidade mo se menos be, Carvez Balueta, Balulaeta, mas vê, foi lá o CNB, a minha slave lá tem, mas vê, a recomendação do Toto durante a minha cultura encontro, a minha sempre foi balete. A minha teatro era balete. Só que, da Leruma foi lá o Cileta, a Alçaga, maca, a comunidade de Barra, que liga, maca, a comunidade de Balaeta também. Tô notícia, né, foi só os jornalistas de Mense, da que tem confirmação, o seu direção, serviço, água no saneamento, com nova problema, menos bemos, e aldeia refere. Zélia Fernandes, Aniceto Leite, GMN.